E aí galera, Alexandre Lepes aqui, dando continuidade aqui no nosso, na nossa série de Monster Hunter Rise. Chegamos ao nível de 5 estrelas aqui do rank elevado, agora as lutas estão mais complicadas, mais demoradas. Antes de começar, vamos dar um confere nos balõezinhos que tá rolando aqui no vilarejo, tá? Lembra vocês, quem quiser acompanhar as lives lá na Twitch, só procurar por Lepes TV. Quem quiser acompanhar meus outros canais, tem o link de todas as redes sociais aí na descrição. Quem quiser colar junto também, o nosso Discord está bastante ativo, o link aí também, beleza? Dito isso então, vamos pro vídeo. Beleza, eu acho que vou deixar uma playlist à parte, só para a parte de quests de alimentos, para a gente fazer separado, tá? Oi Lepes, parece que ganhou um monte de curtidas, por isso eu tenho uma coisinha especial para você. Use isso como uma miauação e ganhe ainda mais curtidas. Pó de ervas. Ah, legal. Pra provavelmente ajudar com os amigos online, né? Tem um momento, Mestre Lepes, tem as novas informações que podem me interessar. Primeiro, depois de estudar um pouco o caldeirão, acredito que encontrei um novo tipo de protocolo de fusão. Ele requer quantidades maiores de materiais, mas produz talismãs muito mais poderosos. Por que não experimenta? Espero que essas adições sejam um benefício para suas caçadas. Interessante, vamos dar uma olhada. Fundição de bruma. Pegar talismãs. Ó, ataque de fogo. Bilhete defensor. Um bilhete defensor é o suficiente? Parece que sim, né? Gema feroz, ó. Gema feroz, eu tenho poucas. Gema de pássaro, eu tenho poucas. Vamos ver aqui o que, que eu tenho sobrando. Escama de Acnonson, eu tenho bastante. O que mais? Ataque de fogo. Atordoante. Ataque de água. Tem bastante coisa agora, hein? Tá bem mais interessante isso aqui. Sem recuo, mestre da montaria, transformação rápida. Isso me interessa bastante. Contra-ofensiva. Resistência a flagelo. Atordoante. Escama de Acnonson precisa de 4. Vou usar 4. O que mais que eu vou querer aqui? A constituição, talvez? Firmeza. Feição rápida. Bainha rápida é muito bom pra... Eu tenho só 3 bilhetes defensores. Bainha rápida é muito bom pra Longsword, né? Por hora é isso, eu acho. Vamos deixar fazendo aí. Depois a gente volta. Saudações! Trago boas notícias. Meus cenários acenderam um novo nível. Eles podem ser enviados a regiões de missões de rank elevado, através de monstros mais perigosos. Ótimo, vamos lá. O que vocês têm de monstros elevados para nós aí? Escolher destino. Que legal. Um rank elevado. Ó, oh, Kezu. Kezu é uma parada que eu tô precisando de muito material. Vai sereia. Vai fênix. Vai... Quem mais? Bruce. JJ. Pronto. Tragam bastante material de Kezu pra mim, fazendo favor. Lepes, valeu por sempre levar amigos em suas caçadas. Em nome de todos os amigos daqui, gostaria de te agradecer
mas não pare por aqui, beleza? Nossos amigos estão ficando fortes, hein? Deixar eles aí treinando. Tá ali no 5, né? Qual a direção do 5? Pra cá mesmo, né? Um, dois, três, vai! Ai! Be careful! Tanquei. Sai da frente. Tô stunado aqui e a câmera. Pegou ainda, hein? Oh, no, you don't. Ai, meu Deus. Gotta sharpen while I can. O Barrote adora passear. Barrote, me ajuda, mano.
my fellow hunters! Que é isso que me paralisou ali, mano? Esses bichinhos voadores aí, né? Cuidado. Tá dando umas quedas de frame agora. Fui pego num golpe ali. Pra onde a gente vai? Top 7, né? Vocês viram? Tanquei ele com a ombrada. Pena que não ajuda muito, né? Ele passa direto ainda. Dois, três. Caraca, esse bicho não cai, velho. Já pegou. Correu? Correu. Cadê o dog? Coloca uma armadilhazinha nele, né? Não lembro se eu usei Mega Pillow. Deveria ter usado no início, né? Não agora. Now's our chance!
Ele faz seu trabalho aí. Bem feito. Dá uma linguarada nele. Isso aí, garoto. Caiu, né? Demorou, hein? Chegou um Basarius agora. Olha lá, Basarius, faz seu serviço. Dois, vai, bate, vai apanhar, Basarius. GG, caraca, velho. Basarius encerrou a luta, meus amigos. Deu 3 minutos de luta. A gente teve uma morte. Rapaz. Barrotezinho brabo, chato, hein? Aí. Deixa eu mostrar nossa build aqui. É uma build focada em saque crítico, é o que deu pra fazer no momento. Esse aí são as peças de armadura, tá? Saque crítico no nível 3, olho crítico 2, exploração de fraqueza. A gente fica mais ou menos com 70% de afinidade. E tem um nível de punição imediata que já ajuda um pouquinho no dano também. É o que tem pra janta no momento. Back to the village. Missão concluída. Incisivo de monstro. Ah. Bom, vamos dar uma olhadinha na armadura do Barrote, o que que libera pra gente. Barrote S. Reforço de ataque, defesa, bloqueio ofensivo. Reforço, ó, tem bastante reforço de ataque. Bloqueio. É um set mais voltado pra lança, né? O set do Barrote. Deixa eu ver se abriu novas conversas. Acho que só ali na parte, provavelmente, dos dangos, né? Então, esse foi o vídeo, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar um comentáriozinho para fortalecer, avaliar com like ou dislike. A gente fez o Barrote e agora faltam 4 missões ainda, né? No rank elevado, que
que é agora que o jogo começou pra valer, né? No ranking elevado, agora os bichos, o bicho tá pegando, né? Mais complicado, o dano tira bastante e a gente tem que tirar mais dano pra vencer também. Então é isso, vou ficando por aqui, espero ver vocês nos próximos vídeos, forte abraço, valeu e fui!